galera, beleza? Canal Shadow Games. Tô aqui com um jogaço, já lançou tem um tempinho, né? Mas é um jogaço, ainda não tive a oportunidade de jogar, tô entrando aqui agora, vi uma outra coisa só na internet. E vou fazer essa gameplay em primeira mão aqui pra vocês. Provavelmente quem já viu já conhece essa tela. Quem não viu, vou mostrar agora. Resident 7. São meia-noite e 14 minutos e todo mundo aqui em casa já está dormindo. Estou apenas eu acordado, sozinho no escuro, com fones de ouvido, e vamos ver o que que esse jogo pode me proporcionar. Normal. Just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Uou. É ela. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is if you get this. Stay away. Ferrou. Ferrou pro lado dessa mina aí. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolby. Dolby, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Esse gráfico não tá tão bom, mas aquele lá de fora tava muito bonito. Aquele lá de fora tava lindo, mostrando lá e tal. Esse tá mais ou menos. Dá pra ver muito serrilhado. This is the place. Ela está viva. Viaje para a Louisiana. Vamos lá. Vamos correr. Deixa ele aqui por enquanto. Tá já. Essa xereta. Vamos ver se tem pra cá de uma vez.
Acho que era por aqui mesmo. Eu pulei alguma cutscene. Uou. Primeiro apareceu. Nossa, realmente não é nada. Tô muito no começo do game ainda. Pra ser alguma coisa, tem que fazer um suspense, né? Corpus tradicional. Pessoas mortas, pedindo pra agachar. Que animal. Parece que é de animal. Acho que também é de animal. Certo. Passando por baixo. Desceu, ferrou. Desceu. Uma bolsa. Parece ser a casa do demo que foi lançado. Caramba, tá muito escuro. Porta foi sozinha. A lanterninha ligou. Beleza. Acho que as baratas na sua mão vai ser o menos pior dos problemas. Um pouco do micro-ondas. Vamos ver aqui na geladeira. É, que nojo. Isso, né? O jogador não abre. Essa casa velha aqui ainda está fazendo barulho pra caramba.
tem como empurrar. Certo, tô começando a sentir o clima tenso. Tipo, a qualquer momento posso tomar um susto. Um lugar cabreiro pra caramba. Cheguei a explorar um pouco essa casa aqui no demo, mas era com outro personagem, acho que aconteceu antes disso aqui. Salvando o game. Fita. Bem, galera, eu não sei como é que vai ser a duração dos vídeos aqui das gameplays. Então eu falei assim, toda vez que eu salvar o jogo, eu vou finalizar a gameplay, beleza? Então esse aqui é o canal Shadow Games, primeira parte do jogo Resident Evil 7. E já a gente dá continuidade. Quem puder já curte, se inscreve, curte lá no Facebook. Quem puder fazer alguma doação pro canal vai ser show de bola também. Pra poder estar sempre trazendo jogos novos, tá? E não se esqueça, com 500 inscritos vai ter sorteio, com 1000 inscritos vai ter sorteio também. Beleza, galera? Então... até a próxima gameplay. Falou!